Fala, meus queridos! Como é que vocês estão? Fala pra mim aí, como é que você tá? Comenta aqui embaixo, deixa um comentário, como é que tá a sua expectativa, né? Pra nossa mentoria. A gente recém tá no módulo de fundamentos técnicos, né? E aqui a gente tá aprendendo de fato, né, o core do negócio, né? Como é que funciona um gráfico, como é que funciona um candlestick, que hoje é o tema da aula, né? Como é que funciona a leitura, como é que nós lemos um candlestick, tá? Vamos ver o que que acontece quando o preço ele está formando, né? Ele está se movimentando. Como é que essas barrinhas aqui que você está vendo aí, ó, como é que elas se formam, né? Qual que é, digamos assim, nós vamos fazer um raio-x nessas velas aqui, ó, em cada velinha dessas, né? Vamos lá. Vamos ver como é que funciona a leitura dos candlestick. O que que acontece, tá? Se você ainda não sabe, tá? Cada candlezinho desse aqui, ó, ele se forma num determinado tempo. Falando de gráfico de tempo, tá? Nós vamos ter outras aulas com gráficos atemporais, que são gráficos de ponto e gráficos de Renko, tá? E lá eu vou explicar melhor como é que funciona a formação daqueles candles, ou seja, os box, né? Os tijolinhos. Mas aqui a gente tá falando dessas velas. Como é que elas se formam? Qual que é a leitura delas, né? Como é que funciona? Vamos lá, então. Vamos lá. A gente sabe que, pelo menos na plataforma do Trade e também no Profit Chart, tá? A gente tem aqui embaixo a gente tem o tempo e aqui o preço, tá? Então, o mercado de gráfico de candlestick, ou seja, velas, ele é formado por tempo e preço, beleza? Os outros gráficos atemporais é só o preço que manda, tá? Mas nós, como nós estamos falando de um gráfico de candlestick que se movimenta por tempo e preço, nós temos que entender isso, que o tempo está do lado aqui do lado direito e o tempo está aqui embaixo, né? Aqui ele define os tempos e tal, e aqui os valores, os preços. Nesse caso, a gente está no gráfico do mini dólar, então aí, digamos assim, vamos ver qual que é o último preço que nós temos aqui. Aonde que o mercado parou? Ó, ele parou em 5,12, né? 5,12 aí no último dia, tá? Então, vamos lá, vamos ler uma vela. Vamos fazer, então, o escopo de uma vela. Vamos desenhar aqui, tá? Cada velinha dessas aqui, elas se formam durante um determinado período de tempo, tá? Eu, Cris, e no nosso método a gente utiliza, tá? O gráfico de 5 minutos. Aqui em cima, ó, 5 minutos, tá? Aqui tem um gráfico de 10 pontos. Isso aqui é papo para uma outra aula, tá? Mas aqui, ó, você pode ver que eu coloco sempre o gráfico de 5 minutos pro candlestick, tá? Ah, a gente pode botar 15? Podemos, ok? Né? Diminui a quantidade de candles, né? De velas, mas a gente tem um gráfico com time frame, né? Que é um tempo maior definido. Aí isso a gente define. Se você quiser botar no gráfico de 1 minuto, você vai ter muitos candles, né? E muito mais como é que eu posso falar? Muito mais ruídos, né? O gráfico de 1 minuto é muito, muito rápido. Né? Então a gente vai ter muito mais ruído. O gráfico de 10 minutos a gente tem, então, menos, né? É, na verdade, 9 candles a menos do que o gráfico de 1 minuto, né? Então, ou seja, a gente tem um candle a cada 10 minutos. Ou seja, aqui, ó, se a gente tem esse candle aqui no gráfico de 10 minutos, lá no gráfico de 1 minuto eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 candles. Ao contrário desse gráfico de 10 minutos aqui, que eu vou ter uma barra apenas representando o preço, o tempo e o preço. Beleza? Então isso tem que ficar bem claro na sua cabeça. Pô, se eu botar um gráfico de 2 minutos, eu vou ter uma barrinha dessas assim, ó, tá? Uma barrinha dessas se formando durante o período de 2 minutos, tá? Ou seja, por exemplo, se o preço abre aqui, ele pode fazer uma variação grande aqui, ó, até ele formar a barra, né? Tá? Ele pode ter percorrido por aqui e por aqui, tá? Nessa região. E é isso que nós vamos entender, é essa movimentação do preço que nós vamos entender nessa aula, tá? Então, fique atento, papel e caneta na mão e vamos lá, tá? Eu vou fazer o desenho de uma dessas barras aí, tá? Só para você entender, tá? Por exemplo, digamos que essa aqui seja uma barra de alta, tá? Uma barra de alta, vamos lá. Eu vou preencher ela aqui, ó. Uma barra de alta, tá bom? Eu vou fazer um paviozinho aqui. Eu já explico o que que é o que aqui, tá? Aqui, então, a gente tem um candle de alta, tá? Um candle comprador, tá?
O candle verde a gente usa muito no método, a gente pinta, a gente colore ele e tal de verdinho, indicando, né, uma positividade no valor, tá? E ao contrário do candle vermelhinho, que ele indica uma queda nos preços, tá? O candle verde, então, indica uma alta nos preços. Por exemplo, aqui, ó. Isso tem que ficar bem entendido, tá? O mercado, ele abre nesse preço aqui, tá? Só vamos simular, tá? E ele fecha nesse preço aqui. Olha aqui desse lado, lembra que a gente conversou aqui? Aqui tá o preço, tá? O valor do ativo, tá? E aqui tá o tempo, tá bom? O tempo tá aqui embaixo. Se eu disser pro gráfico, ó, bota um gráfico de 10 minutos. Quanto tempo que um candle demora nesse gráfico de 10 minutos para fechar? 10 minutos. O que que acontece nesses 10 minutos? Aí é que tá, tá? Dentro desse candle aqui, ele se formou em 10 minutos, tá bom? Eu vou botar em verdinho para você não se complicar, tá? Ele se formou em 10 minutos esse candlestick aqui, tá? Mas o que que aconteceu durante os 10 minutos para ele ter esse formato, né? Esse formato, tá? Vamos lá. Ele abre num determinado preço, tá? Ele pode ir trabalhando assim, ó. Ele fica trabalhando assim, ó. Se você já opera na conta demo, na simulada, você sabe que o preço fica brigando assim, ó. Até ele fechar de fato, né? Ele fechar o candle. Ok? Digamos que o preço ele veio numa máxima aqui e numa mínima aqui. O que que acontece se ele abriu aqui e ele fechou aqui? Aqui existe um pavio. O pavio ele é obrigatório no candlestick, tá? E no gráfico de Renko também tem, no gráfico de ponto também tem, tá? Por que que serve o pavio? Para falar pra gente até onde que o preço foi, né? De onde até onde que o preço foi, beleza? Ó, então o mercado num candle de alta, né? Num candle comprador, num candle positivo, ele abre embaixo. É, aqui é o ponto de abertura dele, tá? Aqui a gente vai colocar abertura, tá? Ele fecha aqui, tá? Ele fechou aqui. Então, aqui nós temos o fechamento. Tá? E a gente tem os preços mínimos e os preços máximos. No caso do candle de alta, né? Ele sempre fecha em cima. O fechamento dele é em cima, tá? Então, papel e caneta na mão, vai fazendo os desenhos. Faça o candle de alta agora, um desenhozinho aí. E depois você faz o candle de baixo. Você vai ver que inverte esses dois fatores aqui, ó, apenas, tá? Esses dois fatores, tá? Porque daí a abertura é em cima e o fechamento é embaixo. Mas a gente já vai chegar lá, tá? Por que que ele fechou em cima? Se ele sai desse ponto aqui, ó, né? Por exemplo, no preço de R$ 5 e fecha em 5,2, digamos assim. Ele ganhou 2 centavos de lucro, né? Uma pessoa que comprou aqui e encerrou sua posição aqui, ela ganhou 2 centavos digamos assim, de lucro, né? Esse 0,2 ela ganhou de lucro, porque o preço subiu, tá? O preço subiu do ativo, tá? Então, cada candlestick, ele representa, de fato, o preço do ativo, tá? Então, qual que é o ponto máximo que o candle, nesse candle aqui, ele se movimentou? Ele foi até aqui em cima, né? O máximo é sempre o preço maior, tá? O preço maior. Aqui nós temos o preço. Se eu tenho um preço aqui, ó, de 5,15 e 5,13, qual que é o maior entre esses dois aqui? Desses dois? 5,13 ou 5,15? 5,15 é o preço maior. Então nós falamos que o preço ele foi até 5,15, digamos assim, tá? Então ele chegou até 5,15. Essa foi a máxima, tá? Então, aqui é a máxima, tá? A gente chama aqui essa região do candlestick de máxima, tá? E qual que foi o preço mínimo nessa movimentação desse candle de 10 minutos nesse ativo do mini dólar? Foi aqui embaixo, porque ele veio para baixo, ou seja, ele veio até em 5,13, ou digamos aqui, ó, ele veio até em 5,11, beleza? Então, essa aqui vai ser a nossa mínima do candlestick, tá? A mínima, vamos colocar aqui, mínima. Essa é a mínima desse candle aqui. Então, vamos fazer de novo. Ó, vou fazer um desenhozinho e você anota, ó, tá? Porque antes a gente só fez uma movimentação, a gente fez uma explicação e agora eu vou fazer bem bonitinho, tá? Beleza? Então, aqui eu tenho a mínima, a abertura
o fechamento e a máxima. Eu vou botar aqui agora, ó, mínima, abertura, fechamento e máxima. Beleza? Essa é a formação de um candlestick de alta. A gente sempre usa a cor verde nele, tá? Ó, porque ele abriu aqui e ele fechou lá em cima. Então, ele foi para cima. O preço, ó, aumentou, certo? Agora, num candle de baixa, tá? É a mesma coisa, só que só inverte, né? O formato do candle não vai mudar. Não vai ser um candle retângulo, enfim, tá? Vai ser o mesmo formato, tá? Talvez menor ou maior. A gente pode ver que aqui, ó, temos candles menorzinhos, uma barra grandona, né? Uma outra barra pequenininha, pequenininha, mais ou menos, né? Olha o tamanho do pavio desse candle aqui. Olha uma barra bem fechadinha aqui, tá? Isso tudo a gente aprende mais sobre o tipo de barra, padrões de candlestick nas próximas aulas. Então, fique tranquilo, tá? Então, aqui, ó, digamos que aqui eu tenho um outro candlestick, tá? Então, aqui eu também tenho a máxima dele. Aqui eu tenho o quê? Se ele vai para baixo, ele é um candle representado, né? Que o preço abriu no 5,20 aqui, digamos, e ele fechou em 5,16. Então, ele perdeu o valor, ok? Então, ele é um candle vendedor, tá? Ele abre aqui e fecha aqui. Ele percorreu até aqui embaixo, ó, até esse ponto e até esse ponto. Foi a máxima que ele chegou e a mínima que ele chegou, tá? Então, vamos colocar aqui, ó. Mínima. Aqui foi a máxima. E num candle que é um candle que de queda, vendedor e tal, que o preço desvaloriza daquele ativo, aonde que é o abertura e o fechamento? É igual no de comprador, que o preço abre num determinado preço, R$5,00 e fecha em R$5,20? É um candle positivo, né? Esse. Mas o candle que é negativo, quando o ativo ele se desvalorizou naquele determinado período de tempo, onde é que é a abertura dele? É aqui. Ó, a abertura. Ali foi a abertura, tá? E aqui foi o fechamento. Ok? Então, essa é a diferença de um candle de alta, tá? E num candle de baixa. Dentro de um candlestick, nós temos quatro informações importantes. A abertura, o fechamento, a máxima e a mínima. Então, tá aí bem descrito na tela, tá? Então, por exemplo, aqui, tá? Aqui a gente tem um candlestick de alta. Por quê? Porque ele abriu embaixo e fechou em cima. Ao contrário desse aqui, que abriu em cima e fechou embaixo. Beleza? Então essa é a leve diferença entre o candle de alta e de baixa. Beleza? Espero que você tenha aprendido sobre isso. Agora nós vamos botar aqui no gráfico mais aproximado, né? Vamos interpretar esses candles aqui, tá? Ó, nós temos um candlestick aqui, ó, que ele abriu nesse ponto aqui, ó. E ele fechou nesse pontinho aqui. Mas qual foi a máxima dele? Foi aqui. Qual foi a mínima? Foi aqui. Olha o tamanho do pavio desse candlestick. E isso nós vamos aprender a ler. Esses pavios aí, eles são muito importantes. Eles falam muito pra gente, tá? Então você vai aprender nos fundamentos técnicos aqui, nas próximas aulas, tá? Agora vamos ver esse outro candle aqui, ó. Aonde foi a abertura dele? Foi aqui. Aonde foi a máxima que ele chegou? Foi aqui. Onde é que ele fechou? Onde é que é o fechamento desse candle? Aqui embaixo. E a mínima aqui. Então, ó, perceba que é uma barra de força muito forte, né? Operar contra essas barras, a gente não opera. A gente aguarda um movimento diferente disso. Agora, esse outro candlestick aqui, onde é que ele abriu? Ele abriu aqui embaixo, ó. Aqui, tá? Aonde foi a mínima dele? Aqui. Aonde ele fechou? Aqui. E aonde ele foi? Até onde ele foi? Qual é o ponto máximo que ele foi? Até aqui, tá? Entenda bem, sempre que um candlestick, ele abre aqui embaixo, ó, ele abre embaixo e fecha em cima, o próximo candle, né, que vai abrir, ele vai abrir exatamente aqui, ó, nesse ponto, tá? Porque aqui foi o fechamento do último candle, então aqui ele vai abrir. Normalmente, tá, na virada de um dia para o outro, a gente tem alguns gaps, né, que é aquele furo no preço, ó, podemos ver aqui, ó, tá? O preço, ele fecha nesse dia aqui, ó. Aqui a gente tá no dia 16, ó, vamos lá. Dia 16 de julho, tá? E aqui pra trás era o dia 15. Então, aonde foi que no dia 15 foi o fechamento, tá?
Então, se você não sabe, às 10 para 6, todos os dias o mercado fecha, tá? Até o dia de hoje que a gente está gravando essa aula, tá? Então, ele fechou aqui. Daí virou outro dia, né? Iniciou-se o pregão às 9 horas, às 8h55, inicia o leilão. Mas a gente não vê visualmente aqui no gráfico, a gente vê a partir das 9, tá? Aonde que abriu no outro dia? Abriu aqui embaixo. Então, esse espaço aqui, ó, da abertura, do fechamento do último dia e da abertura, esse aqui a gente chama de gap, tá? O que que é gap, Cris? É do inglês, na verdade, que gap significa espaço, né? Gap, tá? Significa o espaço, tá bom? Então, não teve negociação aqui, ou teve lá no leilão e tal, só que quando abriu às 9 horas, ali abriu aqui. Então, ele abriu com uma tendência pequena, né? De baixa, né? Então, lá no leilão, os players brigaram e tal, e aí os caras que mais botaram bala na agulha, ó, disseram, não, é aqui, ó, que vai abrir hoje e tal. Pronto, ponto final, né? Então, esse aqui é o gap, é o espaço, tá? Mas, normalmente, quando eu tenho um candlestick que abre embaixo, fecha em cima, o próximo candle, ele vai abrir no ponto que ele fechou, o anterior fechou, né? Aqui, ó, ele abre nesse ponto que esse outro candle fechou. Ah, o que ele vai fazer? Se vai para cima ou para baixo, nós não sabemos. A gente só sabe que ele vai abrir aqui, tá? E se esse candle ele fecha aqui, aonde vai ele vai abrir? Ele vai abrir aqui o próximo candle. Ele abre aqui, tá? Ah, para onde ele vai? Eu não sei também. A gente tem que aguardar. Ó, por exemplo, ele vai aqui, ó. Aonde o próximo abre? Abre aqui. Para onde ele vai? Não sei. Pode vir aqui para cima. O próximo abre aqui. E assim o mercado se desenvolve. Ó, se desenvolve, ó. Se desenvolve. E blá, blá, blá. E ele continua, tá? Aí se iniciam as tendências, né? Que a gente vai ver também sobre tendências. Então fique tranquilo, tudo isso você vai aprender, tá? A única coisa que você tem que aprender é a ler esses candlesticks e como eles se movimentam, tá? Agora vamos fazer um último exemplo, tá? Eu vou fazer um exemplo assim, tá? Vou fazer esse exemplo assim, para que fique bem entendido aí o conceito de como um candle ele se movimenta. Nós temos esse candle aqui, tá? Digamos que ele é um candle de alta, né? Esse candle aqui. Vou limpar aqui e vou fazer de novo. Vou fazer bem para cá, ó. Esse candle aqui é um candle de alta. Ah, como é que tu sabe, Cris? Porque, digamos que o candle anterior, ele fechou aqui, tá? E ele veio de cima, tá? Ele veio de cima, tá? Então, ele fechou aqui e esse aqui fechou embaixo, ó. Ele fecha aqui, esse último candle aqui, ó. Ele fechou aqui. Esse já abriu aqui e não continuou indo para baixo. Ele fechou em cima, então ele é um candle de alta, tá? Mas eu quero que você entenda o seguinte, como que esse candle ele se formou durante os 10 minutos, porque a gente botou num gráfico de 10 minutos aqui, né? Então vamos lá. Como que ele se formou? Ó, vou desenhar ali aqui de novo. Tá? E agora eu vou te explicar certinho. Ó. Digamos que o preço ele abriu aqui, né? Eu tô fazendo a movimentação desse candle aqui. Não necessariamente foi assim que aconteceu, tá? Mas ele abre para baixo, ó. Ele abre, ele vem para baixo, aqui foi o ponto mínimo que ele chegou. Agora ele vai para cima, para cima, para cima, para cima, faz uma briga aqui, ó. Ele fica fazendo brigas aqui, né? Nesse corpo aqui, ó. Ah, um detalhe muito importante, tá? Detalhe muito importante. Entre a abertura e o fechamento, né? Nós temos o chamado corpo, tá? Isso aí eu não poderia ter me esquecido, tá? Esse é o corpo do candle, tá? O que que é o corpo? É o preço entre abertura e fechamento, abertura e fechamento. Então, é sempre aonde está preenchido com a corzinha, tá? Beleza? Então, a gente tem o corpo do candle. Então, agora vamos continuar com a movimentação aqui que eu estava fazendo, tá? Então, aqui nós temos o zigue-zague. O preço está se desenvolvendo aqui, ele vai, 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 e chega aqui, ó. Foi o ponto, ó, digamos que foi o ponto mínimo, tá? Mas daí ele fechou exatamente aqui, ó. Ele fechou aqui, tá? Então, aqui nós temos um candlestick. Ele ficou mais gordinho, tá? Mas se você já percebeu, eu não sou um bom desenhista, tá bom? Mas essa foi a movimentação desse candlestick, tá? Ele ficou brigando, foi pra cima, foi pra baixo, blá, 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 né? Ele fez uma mínima, fez uma máxima e abertura e fechamento. Pronto. É isso que eu queria passar pra vocês hoje então, tá? Pra você aí. Eu espero que fique bem entendido isso. Essa é uma aula, assim, ó, bem pra iniciante, né? Se você não sabia até agora sobre candlestick, como se movimenta um candlestick, é assim, dessa forma. Bem simples de entender, né? Volta a aula aí. Eu espero que você tenha gostado dessa aula. Eu te vejo nas próximas aulas. Valeu!